A 13ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia vai até o dia 23 de outubro em todo o Brasil. Aqui em Brasília, no espaço da Fiocruz, a exposição Aventura Alimentar traz o visitante para um labirinto, onde ele se depara com escolhas, com a questão do consumo, com o cuidado com a alimentação, o significado da alimentação no dia a dia. A Luciana Sepúlveda, pesquisadora da Fiocruz, uma das curadoras da exposição, vai contar pra gente um pouco sobre os espaços que tem aqui para o visitante conhecer, né, Luciana? A questão alimentar, ela é permeada por diversas escolhas, nuances e dimensões. Então a gente busca trazer para esse labirinto várias dimensões da nossa ação alimentar. A primeira coisa que a gente chama atenção é que sem alimento não há vida. Muito da nossa civilização, da nossa cultura, se desenvolve até o fato de sermos sedentários por conta da necessidade da gente produzir e conseguir alimentos. A segunda ideia é que, assim como a gente não é diferente do ar que a gente respira e que é grátis, não tem nenhum valor monetário, o alimento tem um valor monetário. E na nossa forma de vida contemporânea, é isso, a gente tem que ter dinheiro, né, para poder se alimentar com qualidade, de forma saudável, digna e adequada. A alimentação é um direito humano e por isso o Estado e por isso a sociedade é responsável, é corresponsável para garantir esse direito. Então, saindo desse módulo, todo mundo passa por esse ponto no labirinto. A gente entra e aí a gente tem que ver para onde a gente vai e não tem caminho certo. E a gente vai percorrendo essas diversas dimensões. Nesse momento, a gente tem uma mensagem muito simples. A gente quer que os visitantes saiam dali aprendendo e sabendo como ler um rótulo, aprendendo a decifrar os ingredientes que estão numa embalagem de qualquer produto e a entender qual é a diferença e os riscos de um alimento in natura, minimamente processado, processado e ultraprocessado. E aí a gente tem que tentar sair do labirinto, né? Nós temos muitas perspectivas, graças a Deus, muitas saídas desse labirinto. Agora, e a gente ressalta, tanto uma questão de individual como uma questão social, né, e coletiva e política. Tá certo. A exposição, então, tá no espaço da Fiocruz, em Brasília, até o dia 23 de outubro e faz parte da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia.